Olá, pessoal! Juntam-se a mim para mais uma aventura? Quem vem comigo à aventura? Aventura, aventura! Não vos ouço! Aventura, aventura! Vamos à aventura! Aventuras novas! Vamos, e pronto! Eu quero ir e brincar! Vai começar, vamos lá! Eu estou aqui com Mica! Vamos brincar! Um dia de diversão! Muita diversão! Nunca sabemos onde iremos antes de acabar o dia! Vais nos ver dançar na casa do Mica! Aventura. De segunda a sexta às 8h30 no Disney Junior.